rapaziada, Gabriel Ramos aqui trazendo mais um videozão pra vocês. Família, dessa vez é mais um videozão pesado pra quem acompanhou os últimos vídeos. Viu que eu troquei de roda, viu que eu voltei o som na Saveiro, né, rapaziada? Nossos 4 SDS aí, naquele modelo, pancada. E eu falei pra vocês que ia vir bastante vídeo, bastante conteúdo, mano, em relação aí, né, relacionado aos 4 SDS, certo, rapaziada? Que vocês gostam muito e eu também, né, rapaziada? Então hoje, mano, pro primeiro vídeo aí, pós os 4 SDS, eu trouxe nada mais, nada menos aí, ó, que o meu pai, rapaziada. Aí, vai sobrar até pra ele hoje. Dá um salve aí, pai. Beleza? Bem aí pra galera. Aí, ó, eu trouxe ele aqui hoje, rapaziada, pra simplesmente reagir aí, ó, ao som da Saveiro novo, mano. Porque meu pai, como vocês sabem, eu já fiz um vídeo com ele no canal, onde ele reagiu os 3 SDS, mano. E hoje a gente tem, ó, 4, né, família? Então, Saveirona tá aqui já. E aí, pai, o que você achou das rodas novas? Que você nem viu que eu troquei, né? Ficou muito bom. Aí. Ficou bom demais, ótimo. Nota 10. Nota 10? Ficou melhor que as outras que tava? Muito mais melhor. Muito melhor? Muito melhor. E assim, ó. Aí, família. Assim ficou melhor ainda, né, pai? Fala, chama, rapaziada. Aí. Quanto mais baixo, melhor, né, pai? Ficou chique no... Então tá bom. Aí, família. Você tá doido, filho. Mano, essas rodas, falar pra vocês, hein, rapaziada. Ficou diferente, ficou deselegante aí, viu? Você tá maluco. Então é isso aí, rapaziada. Agora eu vou colocar umas músicas aqui, mano, pro meu pai ver. Não vou mostrar o som ainda como é que ficou. Vou tocar de lona fechada por enquanto. E depois eu mostro pra ele aí a caixa nova, reformada. Já, mano, nos trinques, igual vocês viram no último vídeo. Demorou? Então, ó, já chega clicando no gostei. Se inscreva no canal caso ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificações, rapaziada, pra não perder nenhum vídeo, hein? Então, bora que bora. Então, rapaziada, meu pai, eu já falei pra ele ficar aqui, ó, pra ele ver certinho, né, rapaziada, como é que é tocando, tudo. Aí. Vamos aí, pai. Vem mais perto aqui, ó. Vem mais perto. Você tá doido, rapaziada. Aí. É forte, pai. Hã? Ficou bom? Ficou ótimo, ficou bom demais. Ficou bom demais? Tá forte? Ficou da hora. Ficou da hora. Aí, ó. E aí, família, eu coloquei agora aí, ó, Hungria e Tribo da Periferia, né, mano? Essa música, mano, bate demais, tem muito grave. Vamos ver. Põe a mão aí, pai, na lona aí. Põe a mão aí, ó. Pode pôr, põe a mão em cima. Aí, ó. Olha lá. Você tá doido, mano. Ficou bom? É pra curtir mesmo. É pra curtir? Dá pra zoar, pai? Dá muito. Dá pra disparar uns alarmes? E muito. Muito? E muito mesmo. Aí, ó, tá vendo, né, rapaziada? Ele tá igual de uma Ard também, ó. Tem gosto. Aí, ó, ele vai igual de uma Ard também. Agora, pai, eu vou te mostrar agora o que eu coloquei aqui, como que ficou. O pai vai dar a nota aí, ó. Se ficou bom, se não ficou, se o pai gostou do jeito que ficou aqui, beleza? Beleza. Bom, rapaziada, meu pai viu aí, ó, o som, né, com a lona fechada, ele ainda não sabe o que eu tenho aqui, não sabe como que ficou a caixa, não sabe como ficou montado, nada, rapaziada. Então eu vou abrir a lona aqui agora pra ele ver e ele vai dar a nota dele, né, rapaziada, de 0 a 10 aí, como que ficou montado aqui certinho, se ele vai gostar, se ele curtiu ou não, beleza? Então bora! Então vamos lá, rapaziada, tá aí meu pai, ó, lona fechada aqui, eu vou abrir aqui agora, pai, você vai dar a nota aí, ajuda nós aí, pega aí do lado aí. Aê! Põe aqui em cima. E aí, pai?
Rapaz, é bonito mesmo, hein? Tem som aí? Ai, muito, hein? Isso aqui... Esse som aqui é o preço do meu carro. Será? É, o preço do meu carro. Ah, tem som aqui, viu? É. Você tá doido. Ficou bonita a caixa aí, ó. Eu mandei bom pintar de novo, mandei reformar aí. Ficou muito bom, rapaz. Ficou bom? O quê, rapaz? Som pesado mesmo. Ah, né? aí tem pressão, fala. Pressão mesmo. Tem pressão, molecada. Aí, ó. Vai vendo aí. Vai curtindo aí. Agora eu vou pôr uma música agora pra você ver. Você vai Rapaz. ficar aí onde você tá aí mesmo, ó. Que é Pode isso, ficar aí hein? mesmo. Que agora eu vou pôr uma Vamos outra lá, música. Manda ver, Gabriel. Pode mandar ver? Pode Então, mandar ver. então vambora então. Então vamos aí, rapaziada. Essas daí você conhece, hein? Essa toca, hein? DJ Mamãe. RD7 CDs, a mais pura pressão sonora. Nossa, mano. Nosso grave é pesadão, é rajadão, intermitente. É tudo que eu sempre quis. Um grave que tem potente, a gente explode igual mundo. Os alemão não bomba nada. Mas não sabia de nada. Se via de LV, vai tomar sua sabogada. Pega eu sair da minha frente que a potência é macabra. Rapaziada. E aí, pai? Muito bom, hein? Forte? O som é muito pesado aqui, galera. Chega a tremer a cabeça, Não, fala. não, aqui tem que ter ouvido mesmo, hein? Porque o som aqui é louco, velho. Aí tem pressão. Aqui tem pressão e café no bule, hein? Vocês aí que curtem som pesado mesmo, tá aqui, ó. É esse aqui. É esse aqui, é o próprio. Esse é o brabo. Esse é o brabo, é o próprio aí, molecada. Aí, rapaziada. Pega a visão aí, família, ó. Se curte o som pesado, ó. A visão, ó. É esse, mano. Que eu vou te falar, hein. Aqui tem café no bule, SDS, filho. Você é louco. Aqui é forte, rapaziada. Nossa, mano. Chega a dar dor de cabeça, rapaziada, de ficar do lado aqui. Aqui o cara bebe edificação na hora. Aqui o quê? Se o cara tiver bêbado, edificação na hora. Melhora na hora. Na hora passa doideira, Na hora. pai. Isso aqui é uma paulada no ouvido, cara. Você tá louco, então, ó. Louco, rapaz. Eu vou pôr mais uma aí pra fechar. Bom, muito bom, Vamos hein? pôr mais uma pra fechar? Mais uma então, hein? Ó. Fora de si, o meu som tá emoção. Onde eu tô dando ré, até em caminhão. Eu tô fora de si, o meu som tá emoção. Onde me tá mentindo, louco, rapaziada. Rocha treme tudo, espancador de alto-falantes. Nossa, mano de Deus. Olha. Desacreditou, achou que ia me dar bala. Mas quando morre, viu que seu som não vale nada. Cê é louco, rapaziada. Também tá faltando agora. Então sobe daqui porque meu som Tá tem até descendo a caixa aqui, cara. Você tá doido? Tá o quê? Tá até descendo minha bermuda aqui, cara. Não vai nem acreditar. Quase que eu perdi a bermuda. Aí, ó. Tá vendo? Olha Chega, aqui, cara. chega até a cair a bermuda aí do homem, ó. Você pode brincadeira. Quase que eu perdi a bermuda aqui, cara. Você tá doido, então, Muito ó. bom, Rapaz, aí tem pressão, então, ó. Curtindo, né, galera? Que aqui tem café no bule, né? Pressão pra toda hora. Aí, família, vai vendo aí, É filho. pressão Pega a pra visão. toda hora mesmo, hein? Aqui é forte, Também mano. puderam, Você né, tá cara? louco. Aqui, ó. Pisando na roda do meu carro, cara. É o quê? Pisando na roda do meu carro. Tamanho da roda, pai? É o tamanho da roda do meu carro. Aí, É só rapaziada. panelão aqui, velho. Chama, família. Olha Você aqui, tá rapaz. doido. Olha Muito isso. louco o som do rapaz aqui. viu? Nossa. Gabriel Então ficou bom, tá rapaz. fora dele, muito Então, bom. que nota aí de 0 a 10? 10, né? Tem que Nota dar 10. né? Não Então tem fala como. pra eles deixar a nota 10 aí embaixo aí, ó. Aí, galera, aí, ó. Dá 10 pro moleque. Dá aí. 10, fala, comenta aí, ó, 10. Nota 10, sem dúvida. Não Aí, tem ó. como dar a nota mais baixa. Não tem como, aí. Não, tem que ser 10, Não, né? ficou top demais, mano. Você Ficou tá top, doido. Muito bom, hein? Tá de parabéns. Coisa É boa. isso aí mesmo. Coisa boa. Então Tem fechado gosto com aí. sucesso, então. Cê é louco, rapaziada. Vocês viram aí, né, mano? Mano,
Quase deixei meu pai surdo aqui. Quase eu fiquei surdo também, mano. Aí, ó, quase perdeu a bermuda, o homem. Você tá louco, família. Então, esse foi o videozão de hoje, é a reação do meu pai, mano. Vem da Saveiro com as rodas novas e o som novo também da Saveiro, né, família? Vocês viram aí que o homem ficou doido. Então, ó, se você curtiu também, já deixa um comentário pra nós. Clica no gostei, se inscreva no canal caso ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, hein, rapaziada? Porque vai vir bastante conteúdo topíssimo aí pra vocês, fechou? Então, tamo junto, família. Até o próximo. É nóis!